Abra a Bíblia de vocês em Salmo 22. Este é... definitivamente um dos meus salmos favoritos. Eu não acredito que haja um salmo que é mais rico em retratar a cruz para nós do que o que nós temos aqui no Salmo 22. E eu acho que provavelmente, se nós lermos isso, quero dizer, você pode ler diretamente no início aí, ao mestre de canto, segunda melodia, Corça da Manhã, Salmo de Davi. Mas acho que para aqueles de nós que fomos redimidos pelo sangue de Cristo, quando nós começamos a ver Jesus Cristo neste Salmo, Davi simplesmente desaparece. E se você tiver alguma dúvida, você sabe, quando Spurgeon fez a citação de Davi, ele citou um cara que disse acreditar que cada salmo basicamente expressa algum aspecto do pensamento de Cristo no ministério. Spurgeon disse que não sabia se isso era exatamente verdade, mas vou dizer a você, se alguma vez houve um salmo que expressa a cruz, você não quer ver Davi nisso, você quer ver Cristo. E acredito que o que foi capturado aqui é que aspectos da cruz que são capturados aqui e que, na verdade, nós não temos no Novo Testamento. Agora, se você tiver alguma dúvida sobre isso, ser Cristo, nós apenas pegamos o versículo 1. Deus meu, por que me desamparaste? Saiba que Jesus proferiu essas palavras na cruz. E se você descer ou mudar a página, o versículo 16, cães me cercam, uma súcia de malfeitores me rodeia, transpassaram-me as mãos e os pés. Agora, isso nunca aconteceu com Davi. Davi nunca teve suas mãos e seus pés perfurados. E se formos mais adiante, 18, repartem entre si as minhas vestes e sobre a minha túnica deitam sortes. E quando essa coisa sai do sofrimento da cruz, você vê que há uma transição entre a transição, assim, um tipo entre os versículos 20, 21 e 22. Você vai dos sofrimentos e da escuridão da cruz e das transições. E olha, o autor de Hebreus faz em Hebreus 2, ele cita isso como sendo Cristo. E, portanto, todas as evidências são isso. Cada parte disso aponta para Cristo. Então, conforme nós lemos, eu não vou ler a coisa toda, quase a metade disso. Apenas um pedaço curto, um pouco mais da metade, mas essa é a cruz. Agora, ouça. Deus meu, por que me desamparaste? Volta ao versículo 1. Por quê? Olha, como as crianças, às vezes, você diz a eles para fazer algo e eles dizem, por quê? Mas não é isso que está aqui. Não há nenhum coração rebelde por trás dessa declaração. Olha, isso aqui é um pai e um filho que se amam, e o filho confia amorosamente no seu pai, e de repente o seu pai se vai. O pai a quem ele ama, o pai em quem ele se delicia, e tudo o que ele conhece é que o pai se delicia com ele também. E agora ele se foi. E por que ele vai? Por quê? E olha, havia uma razão. E aqueles de nós que foram redimidos pelo sangue do Cordeiro, nós sabemos qual é a razão. Sabemos que houve uma razão muito boa. Por quê? Por quê? Deus meu, por que me desamparaste? Por que se acham longe de minha salvação as palavras de meu bramido? E você pensa nisso porque ele foi abandonado por um tempo. Pense no valor disso. Qual teria sido o valor em Deus abandonar você por uma eternidade? Mas eu vou te dizer que isso não tem preço. Esse Deus abandonou seu filho por um tempo e havia uma boa razão. E o problema é que
Este é Cristo que está tendo que colocar a taça da ira do seu Pai. Esta taça, Ele leva ela até os lábios. Esta é a vara de Deus nas costas. E pense a respeito disso. Deus é aquele que não é apenas um abandono. Isso é um sofrimento, isso é a ira, e isso é um tormento, tanto que nós vamos chegar lá em apenas um segundo. Sua alma é derramada como água. Eu quero dizer, ele está simplesmente murchando como uma camisa que tem todos os pedaços com a umidade sendo espremida para fora na fornalha da ira de Deus. E você enxerga o que ele está fazendo? É a ira de Deus. E ainda o próprio Deus que sopra esses ventos de ira no seu rosto. É esse mesmo Deus, ele está alcançando, ele está sendo limpo. Este Deus com ambas as mãos, se alguma coisa salta de novo através disso, é onde você está, onde você está, onde você está agarrado. Ele está chorando, ele está clamando: Deus meu, eu choro por isso, eu choro de dia e de noite. E olha o que ele diz, versículo 3: contudo, tu és santo. Quero dizer, a realidade é esta. As tempestades podem uivar para ele e os homens... Você entende? O que eles estão fazendo? Os homens podem desprezar ele e o diabo pode tentar ele e todas essas coisas podem estar vindo sobre ele. Deus pode abandonar ele. Mas olha o que ele diz. Não há impiedade em Deus por tudo isso, porque a justiça está sendo cumprida e é no nosso nome. Sim, se ele estivesse lá em cima sofrendo e não tivéssemos nada a ver com isso, não seria uma coisa santa, mas ele está reconhecendo no meio de tudo isso, embora eu não consiga encontrar meu Deus, eu sei que a santidade está sendo mantida, entronizado entre os louvores de Israel. E você vê aqui na sua santidade, na maneira como o Senhor agiu. Israel louvou o Senhor. Nossos pais confiaram em ti. Veja o que o Senhor está fazendo. Ele está pleiteando as negociações anteriores de Deus com o seu povo. Por isso, só para mim é incrível, porque você sabe o que Jesus está fazendo? Ele está dizendo: veja, quando Abraão estava precisando do Senhor, o Senhor o ajudou. Quando Davi estava precisando, o Senhor o ajudou. E eles louvaram o Senhor. E você reconhece Deus, que ele está dizendo a ele que eu vou derramar minha ira quente na sua face pelo simples fato de ter resgatado aqueles pecadores. Como eu poderia ter mostrado bondade para... Como eu poderia ter feito isso a menos que a minha justiça fosse satisfeita? Exatamente o que está acontecendo aqui. A ti clamaram e se livraram. Confiaram em ti e não foram confundidos. Os santos antigos, eles confiaram. Eles clamaram. E olha, eles não ficaram confusos. E olha, embora eles tenham vivido antes da cruz e Jesus está voltando neles, temos o mesmo apelo, porque a mesma realidade que está por trás de por que Deus poderia ajudá-los, está por trás do motivo de Deus nos ajudar. Eles confiaram, a ti clamaram. E se livraram, confiaram em ti e não foram confundidos. Mas eu sou verme, não homem, opróbrio dos homens, desprezado do povo. Quero dizer, olha o que Jesus está dizendo. Por que eu fui abandonado sem ajuda? Agora escute, você tem que reconhecer que Jesus veio como um homem para morrer como um homem. E ele viveu pela fé. Isso é o que Hebreus 2 diz. Hebreus 2 cita diretamente este salmo. Ele viveu pela fé. Ele confiou no seu pai. O que ele nunca tinha visto antes disso, cada vez que ele chamava pai, pai, ele estava lá. E agora o seu pai não estava lá. E ele quer dizer, você fala sobre a arte de implorar em oração. E ele conseguiu. Ele está lá implorando pela vida desses caras. Você os ajuda, Senhor, porque o Senhor não está me ajudando. Eles nunca foram envergonhados. Então ele diz... Spurgeon disse que este versículo é um milagre na linguagem. Mas eu sou verme e não homem, opróbrio dos homens e desprezado do povo. Quero dizer, pense sobre isso, desprezado.
desprezado pelo povo, ele era desprezado pelos sacerdotes, desprezado pelos gentios, pelos soldados, por Herodes, por Pilatos, pelos civis. Quero dizer, todo mundo estava unido, eles estavam todos contra ele, ele não tinha amigos, então Deus também o abandonou. E ele diz, todos os que me veem zombam de mim, cuspiam na cara dele, zombavam dele. Os anjos protegem o seu rosto, tampam os rostos diante dele. O homem é tão ousado, quero dizer, o que é mais chocante? Simplesmente a ousadia do homem de fazer isso ao seu próprio Criador, ou a vontade de Cristo de sofrer com... Ele poderia ter incinerado eles, mas ele tolera tudo isso. Eles zombam, eles afrouxam os lábios, maneiam a cabeça. Confiou no Senhor, livre-o ele, salve-o, pois nele tem prazer. Sim. Contudo, tu és quem me fez nascer. Agora veja, ele começa agora a implorar as misericórdias de Deus na sua própria vida. E me preservaste estando eu ainda ao seio de minha mãe. A ti me entreguei desde o meu nascimento, desde o ventre de minha mãe. Tu és meu Deus. Não te distancies de mim. Agora vocês veem que isso tem sido a coisa que ele sempre foi querido. O tempo todo, Jesus, ele era capaz de sofrer, ele foi capaz de ser ridicularizado, ele foi capaz de ser um homem de dores. Mas veja, ele nunca tinha conhecido esta ausência da presença de Deus. E é isso que ele quer. Simplesmente, eu quero uma sensação da sua presença, não fique longe de mim. Quero dizer, irmãos... Esse não é o caso conosco, mesmo que entremos em um julgamento, apenas tem a sensação de que Deus existe, uma sensação da sua presença, o que significa que coloca uma pedra debaixo dos seus pés, mesmo quando tudo está tremendo. Ele diz que, porque a tribulação está próxima, e não há quem me acuda. Agora veja que... Charles, mais tarde, pregou uma mensagem sobre a solidão de Cristo, que... Estar em um lugar onde não há ninguém para te ajudar e nem mesmo Deus, quero dizer que é o inferno, é assim que o inferno será. Quero dizer, simplesmente estar em um lugar onde ninguém tem misericórdia de você, ninguém demonstra gentileza, apenas por não ter amigos. Não há ajuda. E ele teve que sofrer isso e ele teve que estar naquele lugar. Muitos touros me cercam. Fortes touros de Bazã me rodeiam. Quero dizer, vocês já viram alguns desses búfalos no Serengeti? Claro que vocês já viram, eles brincam com os leões, em volta dos leões. Os leões gostam de comer eles, mas se eles ficarem ao alcance dos seus chifres, está tudo acabado para o leão. Você pode ser um grande leão. E é assim que ele está aqui. Ele está no meio desses fortes touros de Bazã. Contra mim abre a boca como faz o leão que despedaça e ruge. É como se eles não pudessem vomitar suas blasfêmias rápido o suficiente, simplesmente zombando dele e ridicularizando ele. Então ele diz, escute, de todos os versículos da Bíblia, este é o que mais se destaca dos outros para mim. Para mim, eu penso nisso frequentemente. Derramei-me como água. Olha, sabe quando acontece quando você derrama água? Ela cai, mas veja que não tem substância, porque é líquida. E as partículas, as moléculas da água, elas não têm uma substância de ligação a elas. Elas simplesmente caem. Você entende? A cachoeira, quando ela passa, ela começa a perder a forma, porque isso meio que se separa, não tem capacidade de voltar para onde estava, não tem força, não há vínculo, não há nenhuma solidez para isso. E ele diz, e todos os meus ossos se desconjuntaram, meu coração fez-se como cera, derreteu-se dentro de mim.
Você já pensou sobre isso? O fogo do Deus Todo-Poderoso está derretendo ele. Ele, o Filho de Deus, o que isso faria com vocês? Vocês podem imaginar 5 minutos no inferno? E Cristo, ele veio da glória e se esvaziou. Quero dizer, veja, se o coração de Cristo, como nós chamamos, nós cantamos, o leão da tribo de Judá se derretendo, o coração dele se derretendo, o que isso faria para nós, em nós? Nós podemos pensar assim, levianamente, sobre o que Cristo sofreu ali. Secou-se o meu vigor como um caco de barro. Agora pense sobre isso, é como você quebra uma panela, você tem este vaso de barro, você tem pedaços. Ouça o que ele diz, o meu vigor se secou, e a língua se apega ao céu da boca, assim me deitas no pó da morte. É como se você tivesse com uma panela de cozinha e cada pedaço assim, você simplesmente joga no chão e vira poeira. Ele está lutando com a morte, não, e ele superou. Ele foi para a cruz para conquistar, para vencer a morte e o inferno e as forças satânicas. E cães me cercam. Eram leões, touros, cães. Uma súcia de malfeitores me rodeia, traspassaram-me as mãos e os pés. Posso contar todos os meus ossos. Eles me estão olhando e encarando em mim. Repartem entre si as minhas vestes, eles se regozijam, eles repartem as minhas vestes, eles estão fazendo isso porque eu estou pendurado na cruz. O nosso Messias está pendurado na cruz, nu, as roupas dele foram tiradas dele, agora eles estão dividindo as roupas, e eles simplesmente faziam isso com um brilho. Quero dizer, você pode ver, isso somos nós. No começo, lá em Adão, ele nos fez todos nós nus, e agora vem um Redentor que se faz a si mesmo nu para vestir a nudez da nossa alma. Ele diz, posso contar todos os meus ossos, e eles me estão olhando e encarando em mim. Repartem entre si as minhas vestes, sobre a minha túnica deita a sorte. Tu, porém, Senhor, veja aqui, ele não quer nada, mas ele só quer Deus, mas está longe. Força minha, apressa-te em socorrer-me, livra minha alma da espada e das presas do cão a minha vida. A palavra aqui é realmente solitária, ele está solitário. Há uma solidão de Cristo e há uma solidão nisso, uma solidão naquela cruz. Nenhum de nós jamais experimentará. Mesmo que você morra e vá para o inferno, você não experimentará o que aconteceu naquela cruz, a ira cumulativa de Deus. Salva-me das fauces do leão e dos chifres dos búfalos, das presas do cão, a minha vida. Esse cão aqui, com certeza é o cão do inferno, pode ter certeza. Mas observe isso. Você quer ver se parece que alguns desses aqui, embora não possamos olhar para os evangelhos e ver que o Senhor Jesus falou essas palavras, especificamente lá da cruz, acho que o que vocês querem ver aqui são coisas que estavam acontecendo. Obviamente, todo um fluxo de pensamentos estava se movendo na mente dele todo aquele tempo naquela cruz, e isso está nos mostrando. Eu acho que vocês querem ver aqui, se você ainda quer considerar o versículo 21, como as palavras do Senhor são proferidas em sua própria mente durante aqueles últimos momentos antes de sua morte, e observe o que eu quero dizer. Nós o seguimos por toda a escuridão, e agora indo para a luz, e ele diz que a meus irmãos declararei o teu nome, cantar-te-ei louvores no meio da congregação, vós que temeis o Senhor. Isso aqui está sendo uma citação do Senhor Jesus Cristo. Mas eu quero que vocês vejam isso, irmãos, porque nós estamos observando isso agora. E ele nos disse especificamente que isso foi feito por nós, isso é para vocês. E eu quero que vocês reconheçam algo quando você irromper a luz deste salmo. Para onde vai a mente de Jesus? Não é incrível que ele tenha saído disso, da tumba?
Uma das primeiras coisas que ele disse para aquelas senhoras: vá para os meus irmãos. Aqui mesmo é como se Jesus saísse da luz e ele quer anunciar Deus para os seus irmãos. Quer dizer, é isso que nós estamos fazendo e vendo aqui, lembrando, é para onde ele vai. Meus irmãos, declararei o teu nome, cantar-te louvores. É o deleite do coração de Cristo, isso é estar com seu povo imediatamente onde ele vai. Ele sofreu por nós, ele morreu por nós, ele derramou aquele sangue por nós. Irmãos, nós queremos fazer isso em memória dele. E também, pegue o suco. Senhor Jesus, nós simplesmente queremos agradecer ao Senhor. O Senhor foi derramado como aquela água numa fornalha, uma água fervendo na fornalha. O Senhor secou como uma camisa, um pano, pendurado nu, diante dos cachorros, dos touros, dos leões, resistindo simplesmente a fúria e a ira de Deus no nosso lugar. Nós te agradecemos, Senhor. Obrigado. E por mais que o Senhor tenha feito isso por nós, nós ousamos te pedir, Senhor, para que o Senhor deixe e nos ofereça, nós pedimos ao Senhor também para nos conceder todas as outras coisas boas. Por favor, Senhor. Por favor. O Senhor sofreu dessa maneira por um povo. E, Senhor, nós oramos para que todos nós, aqueles de nós por quem o Senhor morreu, possamos experimentar simplesmente os grandes benefícios disso. Senhor, por favor, o Senhor pagou o preço, tal preço por nós. Nós clamamos a Ti. Enquanto, por favor, Senhor, não podemos viver do maná de ontem. Nós precisamos da ajuda de hoje e de amanhã e olhamos para Ti. Trabalhe para que essas pessoas que o Senhor comprou por um tão alto preço, Senhor, nós oramos para que o Senhor se lembre de nós e nos ajude. Oramos para que o Senhor nos capacite. Oramos para que o poder da cruz, o poder dessa morte, o poder da ressurreição passe por esta igreja, por intermédio de nós. Nos ajude, Senhor, a lembrarmos de Ti, do Senhor morrendo por nós. Senhor, nos ajude a viver bem. Nós oramos e clamamos.